Eu tinha acabado de entrar para uma escola nova e tinha uma menina que ela era linda e ela tinha um sorriso muito, muito, muito bonito. Eu achava o sorriso dela a coisa mais maravilhosa do mundo. Então, eu comecei a me aproximar dela, ela era da mesma sala de aula que eu e nós começamos a virar amigas, mas não foi amigas, é best friends forever, tipo, muito amigas. E aí, com o tempo, eu comecei a perceber que essa minha amiga, ela tinha um jeito meio impositor,, de ser, se é essa palavra que usa, tipo, impor as coisas, né? Por exemplo, ela tinha uma argumentação forte, uma opinião forte, uma voz alta, uma força na hora que ela falava, totalmente diferente de mim. Eu era mais tímida, mais calada, mais retraída. Aí, um dia, a professora foi dar nota na tarefa de casa e ela simplesmente não tinha feito a tarefa. E ela vira para mim e falou assim: faz a minha tarefa. Eu olhei para a cara dela e falei: quê? Ela falou: faz a minha tarefa. E eu falei: não, eu não vou fazer a sua tarefa. E naquele momento, ela começou a virar outra pessoa comigo. Ela: ah, é? Cara, dali em diante, ela parou de conversar comigo. Eu falava com ela, ela não me respondia, ela fingia que eu não existia, ela começou a me ignorar na escola. Só que aí, não bastando me ignorar, ela começou a chegar nas pessoas e falar para as pessoas assim, que eu tinha chamado a pessoa de burra, que eu tinha chamado a pessoa de otária, que eu tinha falado que a pessoa não prestava. E aí as pessoas começaram a me questionar e me falar comigo, e eu falava: não, eu não disse, eu não falei. E aí ela começou a colocar não só as pessoas da minha sala de aula, como várias pessoas das outras salas também para ficar contra mim. Ela começou a me difamar para todo mundo. E aquilo começou a me fazer muito mal, porque eu não conseguia me defender. Se fosse uma pessoa, né, ou se eu fosse como ela, que tivesse uma voz mais potente, ok, mas era sempre, era uma picuinha aqui, uma picuinha ali, você falou, você disse, porque você falou. E eu falava: gente, não, não. E ela acabava conseguindo fazer com que todo mundo ficasse contra mim. Teve um dia, inclusive, que ela virou pra mim e falou: você é burra pra caramba. E eu, tipo, fiquei super chateada. Aí ela virou pra professora: professora, ela tá me chamando de burra. E eu falei: não, professora, não fui eu, foi ela que me chamou de burra. Naquele momento, a professora defendeu ela e falou que eu estava errada e brigou comigo naquele dia. E eu fiquei muito mal. Foi um dia que eu fiquei extremamente abalada. Depois, eu comecei a perceber que quando eu ia pro intervalo no recreio da escola, quando eu voltava, tinha sumido. Por exemplo, sumia uma caneta que a minha mãe comprava para mim, sumia um papel, sumia, as minhas coisas começaram a sumir, sabe? As minhas coisinhas que minha mãe sempre comprou para mim começaram a sumir. E detalhe, começou a sumir coisas de amigas incomuns também. E de repente aparecia no meio das minhas coisas. E eu falava: gente, eu não peguei, não fui eu. Então, além de eu ter apelido de falsa, de mentirosa, eu também tava pegando fama de ladra, que ela tava roubando as coisas das pessoas. Isso me abalou de um nível, sério, que vocês não têm noção. Eu fiquei com muita raiva dela, só que eu não tinha reação, eu não sabia me defender, eu não entendia qual caminho eu seguia para poder evitar que isso viesse a acontecer novamente. E eu fiquei, tipo, totalmente abalada com a situação. Até que, com o tempo, as coisas foram diminuindo, foi parando. Acho que ela também foi percebendo que, tipo, a barra já tava bem pesada pro meu lado, né? Eu já não conversava, eu já não olhava pro lado, eu não falava com ninguém. Ela conseguiu fazer com que todo mundo se afastasse de mim, ficasse com raiva de mim e me deu uma fama de falsa, mentirosa e ladra. E quando ela me viu na merda, digamos assim, na fossa, ela começou a se aproximar de mim novamente. Ela começou a se aproximar, começou a falar comigo, começou a ser, digamos que, a minha amiga novamente. E eu meio que: tá bom, aceitei ser amiga dela de novo, até porque eu preferi ela como a minha amiga do que como a minha inimiga, né? E nisso de eu ser amiga dela, eu comecei a perceber que eu podia ser amiga dela até ao ponto de eu não ser amigo de mais ninguém. Ou seja, enquanto eu não tinha ninguém, ela era minha amiga, mas se ela visse eu conversando com alguém ou criando amizade com uma outra pessoa, o lado possessivo dela era dominante. E aí ela vinha e ela me tratava de uma forma, sabe? E eu, com medo de tudo que ela tinha feito eu passar no começo do ano, eu não queria ir contra ela, entendeu? Eu não queria contradizer ela. Eu acabava cedendo às vontades dela por conta de tudo que ela tinha causado. Eu tinha medo de voltar, entendeu? Toda aquela confusão, todo mundo falando, as pessoas me xingando, as pessoas, as coisas sendo desaparecendo e aparecendo nas minhas coisas. Sério, eu tinha tanto medo disso voltar a acontecer e eu já tinha voltado a ser amiga dela, né? Que eu acabei, tipo assim, sem saber como agir. Até que chegou um dia, um momento em que eu comecei a perceber que, por exemplo, toda semana, todo dia, na verdade, eu levava lanche pra escola. E eu tinha que levar o meu
e o dela. Ou, se eu não levasse o dela, eu tinha que dar o meu pra ela e ficar sem o meu lanche. E isso começou a me fazer mal. Só que algumas amigas que viam isso, mais amigas dela do que minha, porque, tipo assim, peraí, ela falou que a fulana roubou a gente, agora ela tá lá, né? As pessoas começaram a perceber que tinha alguma coisa errada. Tipo, tá, eu era falsa, mas a pessoa que tava falando que eu era falsa agora tá sendo a minha amiga. As meninas começaram a perceber o que ela fazia comigo. E começou a ficar aquela coisa, tipo assim, tá estranha essa história, entendeu? Não tem alguma coisa de errado. E foi quando essas meninas começaram a se aproximar de mim pra saber o que tinha acontecido. E foi quando começou, digamos que o meu lado da história começou a aparecer. Só que isso já era final do ano, praticamente. Tinha passado o ano inteiro, perrengue na mão dela, sendo massacrada na mão dela. E nesse dia que as meninas perceberam, falou que não era certo, que não era legal o que ela fazia, que não podia ser assim, ela chorou muito, ela me pediu perdão, ela falou que ela me amava muito, que ela tinha um amor por mim gigantesco, que ela não conseguia se controlar e que ela queria eu pra ela e que eu tava querendo ser amiga de outras pessoas e deixar ela. Eu imagino que ela deve ter tido trauma com outras pessoas em outras escolas, por isso que ela tava descontando em mim, mas eu não tinha nada a ver com isso, eu gostava muito dela, né? E acabou que eu falei pra ela que eu ia continuar sendo amiga dela, até porque o ano já tava acabando, eu tava louca pro ano acabar mesmo, e continuei sendo amiga dela, mas daquele nível, né? Era super possessão, era um ciúmes fora do normal, era uma necessidade de se impor com agressividade horrível. E o que aconteceu no final do ano? Eu reprovei. Eu simplesmente reprovei. Por quê? Porque eu vivi as minhas notas baixas desde o começo do ano, eu vivi abalada, eu não consegui me impor, eu fui massacrada por todo mundo da escola, não só pela minha sala de aula, como por próprias professoras, como por outros alunos de outros lugares. Então, tudo isso foi me fazendo mal ao nível de quando eu cheguei no final do ano, eu não tive como repor as minhas notas, porque eu passei o ano inteiro muito mal. E nesse processo, a minha mãe me trocou de escola, o que eu agradeci tanto, porque eu não ia suportar viver mais um ano ao lado daquela pessoa. Detalhe é que eu não contei isso para os meus pais, eu não falei isso para eles. Então, eu sempre conto essa história porque, número um, se eu tivesse contado para minha mãe, talvez ela tivesse me dado um conselho sábio e me direcionado para uma boa resposta, um bom comportamento, ou melhor, uma boa reação para as ações dela dentro da sala de aula para comigo. E se minha mãe tivesse ido na escola também, talvez a professora, a diretora teriam sabido o que tinha acontecido ali, teriam evitado, ou teria me trocado de sala de aula, eu teria tido chance de recomeçar em uma outra sala de aula e focar novamente nos meus estudos.